gravar. Tá, agora tá. Só apertar aí. Olha lá o trem. Ah, essa é bosta, Olha o trem sapateando ali, fiotinha. ó. Ô, Marco, é grande, velho. Olha o tamanho, nego. Cadê? Olha lá, Fer, ó. Cadê? Aqui, ó. É, fiotinha. Ó. Ó, Fer. Aonde? Ó. Tá, mano. Ó o tamanho da lepa. Olha que tamanho desse ó. Não, pera aí. Você merece um gole, velho. Vai. Filmou, então, Luca. Filma eu e o Fer já. Fer, filma as duas juntas, ó. Ô, piranha. Ô, Fer, tiramos o dedo. Olha o filhoto. Põe aqui perto, põe aqui perto. Olha Não. que filhoto. Põe aqui, a minha vai comer. Ô, Luca, a minha vai comer a do Fer, ó. Ó. Vai comer, ó. Quer ver? Não, fica pá. Não. Quente, filho, pra cabeça. Rapaz, ó. Opa, cadê o alicate pra cortar a boca do trem? Aqui é frigideira quente. Grande, lá e para, ó. O botão de cima. Ih. Lá, em cima dela, lá. Lá, ó. Em cima. No topo. Aí, aperta aí.